Clique no link na descrição para ganhar 10 dólares para experimentar o italki. E aí, Gavin? Tudo certo? Tudo certo e contigo? How are you? I am doing well. How are you? E aí, galera, tudo bom? Aqui é o Gavin, consegui fluência no português brasileiro e agora o tcheco, mais ou menos em casa. Oi, Yasem Eliska, jak se menuješ ty? Yasem Gavin. Jak se máš? Eu uso muito o aplicativo italki, tanto no celular quanto no notebook. No italki você pode procurar um parceiro de conversação ou um professor para te ajudar. I am doing well. How are you? I'm great. Thank you for asking. É quase simular a vida real. Eu já fiz mais de 150 aulas no italki ao longo dos últimos 3 anos. Daí recebo muitos comentários, mas como é que realmente funciona? Então, eu sou um nativo da língua inglesa, mas vamos supor que eu estou tentando encontrar um professor do inglês como muitos de vocês. Eu vou entrar no site aqui e escolher o idioma inglês. E aí, aplicar. Nossa, dá para ver que tem mais de 3 mil opções. Sempre gosto de clicar falante nativo. E vamos supor que, também que eu estou tentando um inglês específico, o inglês irlandês, por exemplo. Dá para ordenar somente por isso, dá para ordenar por preço também. Agora, nossa, com essas opções tem 19. Ah, e outra coisa muito legal sobre o italki também, tem tantos professores de inglês em particular que muitos deles falam o português também. Eu tenho muitos alunos que são tipo, bem básicos no inglês, iniciante mesmo. Não tem problema, porque a gente pode conversar sobre coisas simples. My name is, what's your name? Você poderia procurar um professor que fala o português e pode explicar como funcionam essas coisas. Então, por exemplo, eu vou escolher agora professores dos Estados Unidos. E aí o professor também fala o português. Tem 37 opções. É assim que eu encontrei esse cara, o Scott. What is up, guys? My name is Scott, and I'm going to teach you how to speak English like a native. Ele sempre tem esse vídeo de apresentação, um calendário. E aí pode escolher, pode ser uma conversa básica ou talvez uma aula com um pouco mais estrutura, dependendo do que você quiser. Por exemplo, aqui a minha professora preferida do tcheco. Čeština je můj materský jazyk, ale mluvím ještě anglicky, německy a španělsky. Eu clico no reservar para agendar uma aula com ela. Vai ser uma aula de conversação de 30 minutos só. E aí, ok, 26 de setembro vai funcionar para mim. Eu clico nesse espaço. É isso, eu aguardo o dia da conversa, talvez eu aviso uns materiais, né? O dia chega, eu me preparo 5 minutos antes da aula e aí entrar na sala de aula, entrar no italki Classroom. Ahoy. Ahoy, eu sou Eliska, jak se menuješ ty? Jasem Gavin. Jak se máš? Mám se dobře, děkuju, Gavine. Ou aqui uma aula com um brasileiro, por exemplo. Ainda estou aprimorando o meu português. E aí, Gavin? Tudo certo? Tudo certo e contigo? Tudo ótimo comigo e com você. Ou contigo? Comigo tudo ótimo também. E eu simulei uma aula de inglês também. É assim que pareceria. So, what are you up to today? Well, this is my first italki lesson in English. Vamos ver uns outros trechos das aulas e aí eu vou descrever o que eu faço depois da aula para gravar tudo o que eu aprendi durante a aula. Jak se řekne, like a clock na mobilu? Hodiny. Hodiny. Mám tady hodiny. Tak mám tady hodiny. Se eu não tivesse essas conversas, a minha fala seria muito, muito fraca na hora de chegar no Brasil, chegar na República Tcheca. É o propósito de aprender um idioma estrangeiro, né? Poder interagir naquele idioma. To je fakt dobrý, je to jako americké hot dog. Chceš? Ale kde končí bun, rolík? Tomando café brasileiro para matar saudades. A chtěl jsem taky zmínit, že mám rád české pivo. Taky. Super. A jo. Jaké pivo máš? Coffee is great. I prefer Tiriri. Could you pronounce that again? Tiriri.
Tereré. Talvez seja um microfone, só tá com você. Ok. Tereré. Então, como vocês viram quando o Scott, aquele americano, me ensinou uma palavra de português, tereré, que nunca tinha ouvido antes. Depois eu pego tudo que foi escrito e aí coloco no meu baralho de vocabulário. E aí eu vou revisando todos os dias, todas as palavras que eu aprendi durante as minhas aulas. E também escrevo em pedacinhos de papel e eu coloco no meu espelho, ou perto da minha cama, ou na minha carteira. Normalmente não sou garoto de propaganda assim, somente indico coisas que realmente funcionaram pra mim. Por causa disso que eu recomendo muito o italki. Falei sobre o link de 10 dólares. Quando você coloca 10 dólares no site para experimentar pela primeira vez, você vai ganhar mais 10 dólares. Realmente é um investimento no seu futuro. É muito mais barato do que um curso de inglês no Brasil, por exemplo. E muito mais personalizado. É você quem manda durante a aula. Vou colocar o link na descrição e o link pro meu perfil também. Você pode ver todas as minhas aulas antigas. Além dos links, você vai também encontrar na descrição uns vídeos da evolução do meu português. E eu vou também colocar o link pro meu canal tcheco para vocês verem a minha evolução na língua tcheca desde o começo. Já tá aqui, děkuji za lekci a těším se na příště. Já taky, super. Tak se měj zatím. Ahoj. Ahoj, čau. Thank you. I hope we can do this again. I hope so too. Thank you for your time, Scott. It was very good talking to you as well. Absolutely. All right. I'll see you later, Gavin. Okay. Bye. Muito obrigado ao italki. Sem todos vocês, isso não seria possível. O que eu estou realizando aqui sozinho nos Estados Unidos e o que você poderia realizar sozinho na tua casa e em qualquer lugar no mundo também. Tamo junto e a gente se vê no italki ou no próximo vídeo. Até mais. Tchau.